はい。皆さん、こんにちは。日本語教師、武藤浩二です。え、そう浩二、武藤プロフェッソー。えー、そう、プロフェッソー。えっ、ー、と、以上は、ジャポネーズ。それでは、皆さん、一緒に勉強していきましょう。今日も、えー、アジェチブえー、形容詞について学んでいきます。ね、いやね。 Certamente você já entendeu. O mais fácil é adjetivo na é a mesma coisa. Adjetivo na é sempre mais fácil para é, negar, para colocar no passado ou negativo passado, né? É tudo caso sem adjetivo na é mais fácil, né? Ok? É, exemplo, né?

Mais um pouquinho devagar, né? Deva arimasen está Não foi, não era, ok? Eu quero aproveitar e falar para você, né? Assim, deva aqui, pode ver aqui, né? Deva Naides, né? Deva Naides, está aparecendo assim a, a, a setinha, né? Tem a Deva. Nai né? Deva, é, deva no lugar de deva. Nai também uma forma polida, mas mas deva arimasen é considerado mais bonito, mais corretinho, né? Deva nice assim na, na fala usa bastante, né? Deva nice, só so, so, né? Mas o correto japonês correto, correto, correto é deva arimasen, né? Usa isso, tá ok. Mas na conversa assim aparece muito deva nice né? seria bom aprender junto, né? Assim, deva, nai, né? Deva arimasen porque arimasen é a mesma coisa de naides, né? Naides, né, ok? É, mas na, nos livros, sabe? Tá? Nos livros sempre usa, os dicionários apresentam sempre a forma arimasen, né? No lugar de naides. Mas na, na conversa, assim, falando naides, fica claro e não é ofensivo nada, tá? É, não é, é, é bruto, não é rude, é, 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 é polido, tá? É, naides, ok? Ok, hoje vamos aprender deva arimasen deshita. No lugar de deva arimasen, você, quer dizer, você acrescenta deshita でしたいけ、gente。でしたいえ、passado de です。ね。OK? ではありませんけ。ネガティブをしです。とネガティブをしです。プラス、passado <laughs> でです。は、complicou。OK。ではありませんでした。まずマイズは。ではありませんでした。イズは。ではありませんでした。ポチパラ私はきれいではありませんでした。い、significa o、okay. quê? ね。n うん。Uh

あなたは、ね、今、綺麗です。あなたは綺麗で, <laughs> ではありませんでした。あ、パンテンダイイソではありませんでした。うぅぅ、あごら、あごら、しんぽじもんたフラーズね。彼は綺麗ではありませんでしたね。おりん、えりのうえらアーピューね。彼は上手ではありませんでした。ぺごね、e 私は幸せではありませんでした。わせ、おいばスタジェス、あごら、たフェリスね。私は幸せではありませんでした。よ <laughs> んのうえらフェリース。 É muito fácil, né, gente? Vamos voltar depois disso, né? Porque, sim, agora tem que aprender uma coisa, né? DES para DEU ARIMASEN DESHITA, né? DEU ARIMASEN DESHITA. O para NÃO FUI, NÃO ERA, né? Ou NÃO éramos, né? NÃO ERAM. É, NÃO FORAM. Mesma coisa, né? DES para DEU ARIMASEN DESHITA. é passado de DES. DEU ARIMASEN DESHITA. Ok? Agora, também pode colocar essa frase no meio, deva nakata des. deva nakata des. também é falado deste jeito, tá bom? É, desu fala deva nakatades. por quê? Porque arimasen é a mesma coisa de nakata, né? desu, nakata já é passado, né? deva nakatades. なかった。ではなかった。パスタ s a d o n e じゃね。ではなかったです。な fala、あ、gente usa b ではなかったです。の綺麗ではなかったです。うーざいまあ、とべん。え、おじばも、え、でこら、めもりではありませんでした。ね。あ、い、あ、い、あ、い、あ、い、あ、い、あ、い、あ、い、あ、い、あ、い、あ、い、あ、い、あ、い、あ、い、あ、い、あ、い、あ、い、あ、あ、あ、あ、あ、

Aí, assim, tanta gente pensa assim, né? Logo pensa assim, mas assim, não é. Eu Não usa desse jeito, né? Ah, você tá aqui vestido, hoje assim, dá para entender, não é? Não, assim. É que a, a bom, nessa aula eu tô, tô ensinando é, como falar corretamente, né? A gramática, eu tô ensinando gramática, gente. É, a, Por exemplo, quando algum brasileiro, quando algum latino fala, né? Ah,早くない,早くない, é desta, né? Esse é japonês bem estrangeiro, né, Aí você pode dizer, bubu, não é assim, certo, é, meu sensei Hayaku Hayakunakatta desu. Uau, bonito, né? se falar assim é bonito, Hayakunakatta desu. Mmm, kata desu, kata você aprendeu, né, na aula anterior, né, se você não viu essa aula, por favor, volte para essa aula é, de passado, tempo passado.

Adjetivos, isso que eu recomendo assim, do que ficar pensando: ah, se ia, se ia, é vira catá, Não, né? Ok. Vamos decorar. Fazer, né? Sim. O sistema é isso, tá? Adjetivo, e no lugar de kunai, né? Coloca kunakata, ok. Se não quiser entender, ,大丈夫. você simplesmente decora, né? Hayakunacatades. É né? Só se você assim, confundir, vou voltar para esse vídeo, né? É rápido, né? Não, fui, não, era rápido. Ok. Mas é, melhor, eu falei mais melhor, não existe isso, né? É, melhor é. é... Né? Ah...

Aí você é assim aí e não tem diferença né é né na escrita né Sim, usa mais sem assim, raiakurima sema né na escrita tá bom é, assim parece você escrever livro por exemplo para ler livro assim aparece mais isso né mas na conversa aparece mais assim raia na carta né e desse jeito ok aí ah, exemplo né assim vamos ver exemplo mais fácil ver o exemplo eu acho que é melhor ampliar aqui tá Melhor ampliar aqui, né? Um pouquinho para você poder ver mais. as que a logotipo está escondendo, né? Acho que melhor, melhor tirar um pouquinho. A mesma coisa. Então vamos aumentar. Éto, então, né? Eu então, sou para. Eu sou é lento, né? Para dizer, não foi lento ou não fui lento. É. Né? Aossoくなかったです. É. Aossoくなかったです. Voltando para essa essa outra, né? arimasen deshita. Também pode falar assim, né? Mas hoje vamos aprender como falar assim, mais correto, né? Assim.

えー、うるさくなかったです。うるさくなかったです。うるさいからうるさくなかったです。うるさくなかったです。美しいから美しくなかったです。ね、美しくなかった。